Olá, eu sou Paula Oliveira, síndica, advogada e consultora em Belo Horizonte, Minas Gerais, e hoje nós vamos falar sobre os desafios e como se manter no mercado de sindicatura. O mercado para síndicos está em expansão, há muitos condomínios aí pelo Brasil, porém o que nós temos visto são preços baixos, despreparo e falta de conhecimento do papel da função de síndico. Há um longo caminho ainda a ser trilhado na conscientização da nossa função e para falar sobre esse tema eu recebo hoje o síndico profissional Tiago Nassif, com formação em administração hoteleira e MBA em gestão empresarial. Seja bem-vindo de volta, Thiago, ao Condominas. Olá, Paulo. É um prazer estar aqui presente aqui para os telespectadores do Condomínios, para esclarecer todas as dúvidas aí que a gente puder. E hoje o tema é polêmico, né, Thiago? Ah, esse tema que a gente conversa muito nos bastidores, né, Paulo? Eu acho que é muito interessante a gente explanar isso para os telespectadores, para a gente né, conseguir dar uma sacudida no mercado aí, para a gente melhorar cada vez mais os nossos trabalhos, né? E o que a gente tem notado, né, com as nossas conversas, é que ainda os moradores nos procuram com critério de preço baixo, né, Thiago? Exatamente, Paulo. É uma coisa que a gente conversa muito sobre isso, né, Infelizmente, ainda hoje no mercado é muito determinante, né, no mercado de condomínio, não só da parte de sindicatura, né, mas de todos os outros é, é, mercados que envolvem o condomínio, né, é a prática de preço ser determinante na contratação de uma empresa. Né, eu sempre converso muito com os clientes, né, eu vejo isso em, dois, em, em, em duas visões, uma na visão do cliente e uma na visão da empresa. É, na visão do cliente né, eu enxergo que é o seguinte, é, o cliente tem que parar de pensar como condomínio e pensar como patrimônio. Né, eu acho que aquilo ali é um patrimônio, como você tem um veículo que é um patrimônio, como você tem né, valores em, em, em banco que são patrimônios, ou um imóvel é um patrimônio. então quando você Utiliza de um preço determinante de, de determinante de preço para definir, né, você possivelmente é questão de risco e retorno. Né? Você vai ter um risco maior pelo preço da empresa ser mais baixo e talvez você não vai ter o retorno esperado. Então em qualquer patrimônio, né, eu acho que funciona muito assim. É, e a gente tem visto aí no mercado inclusive alguns síndicos que não estão conseguindo se sustentar né, nessa questão de captar o máximo de número de clientes com um preço menor e não dá conta, né, Tiago? Cai a qualidade, a cobrança é muito maior porque os, os moradores, os condomínios vão cada vez mais ficar insatisfeitos com aquela entrega uhum. que não é aquilo que ele esperava, né? Sem dúvida é, é o que eu falo muito. É, nós que temos empresas, você que é empresário eu também, a gente tem funcionários, né, por trás da gente. Então assim para que esses funcionários né, sejam cada vez mais capacitados, sejam excelentes profissionais, eles têm que ser capacitados, né? a gente tem que capacitar eles, enfim, para que eles possam atender o um maior número de clientes. Né? E, obviamente, é, bons profissionais envolvem bons salários, né? e para terem bons salários, seus clientes têm que te pagar um preço que né, você consiga fazer toda essa, né, é, é, essa engrenagem funcionar. Então, é uma coisa que a gente sempre alerta muitos os, os síndicos, né, as empresas, né, e principalmente os concorrentes, é a questão de valores para que né, tenha isso. Então, vi, vira e mexe a gente no mercado, vê. É, é, pessoas é, saindo do mercado, né? os profissionais saindo do mercado por, por não ter capacidade de, de aguentar aquele, né, toda aquela demanda, né? mas na realidade qualquer trabalho vai ter uma demanda muito grande, basta você né, saber enumerar o, qual é o cliente que você realmente quer né? e, e o valor que você está cobrando, se ele é justo se ele é aquém do, do, da função da responsabilidade, então tudo isso envolve. É, e então, qual que é o propósito da, da empresa, né? porque assim, você tem que ter isso muito claro para saber até o um de atuação que você vai quais os condomínios porque tem mercado para todo mundo tem uma imensidão de condomínios por aí aí uhum. né? saber fazer essa filtragem essa análise é super importante agora Thiago um outro ponto que a gente conversou também é sobre essa questão da escolha né às vezes o, o condomínio ele vai escolher o, o, o síndico que aquele condomínio não tem um zelador ou não tem uma comissão de obra não tem todas as funções ali bem definidas. E quando o síndico entra, ele acha que o síndico vai fazer todo todas essas funções além da função de síndico, né? Sim, é isso aí. É uma... É um dos pontos muito polêmicos do nosso trabalho. Né? Assim, é, as pessoas elas contratam o nosso serviço, ou então às vezes elegem a nossa, as nossas empresas né, para ser a sindicatura do condomínio deles, só que eles não sabem nem a, a função né, o, de, do síndico dentro de um condomínio. Né? E eu falo muito isso, eu faço até uma comparação isso com o político. As pessoas votam no deputado, votam no vereador, mas elas não sabem nem a função deles, né? E depois cobram deles, às vezes, uma coisa que nem é da função deles. Então, acontece muito no nosso mercado também as pessoas contratam a gente só que elas não sabem a função do nosso trabalho então como é um mercado muito novo né nós somos eu falo que a gente está muito na fase embrionária ainda né? nós somos embrião ainda é um mercado muito novo que está cada vez crescendo mais então o nosso papel inicial é educar eu acho o cliente né em relação ao qual é a função de um síndico inicial na nossa empresa lá sempre quando a gente é eleito no condomínio a gente faz uma assembleia logo inicial para exatamente apresentar o código civil, mostrar quais são as funções de um síndico e tudo mais, para que. Né, e também a função de um zelador, a função de uma comissão de obras, para que as pessoas entendam que né, é, o, o, para quem né, precisam pedir. Então, muitas das vezes né, a gente chega no condomínio, ah, o zelador, um exemplo aqui, eu gosto de muito de cases, né, Então, assim, um exemplo, ah, eu gosto muito do zelador porque ele faz serviços para mim na minha casa. Eu falo, oh, isso não é função do zelador. Né, ele, ele é para o bem comum do condomínio, não para para fazer serviços particulares. As pessoas, olha, eu nem sabia. Então, assim, eu acho que o nosso papel inicial ainda é de educar o cliente. Eu acho que né, quem está no mercado hoje, principalmente, né, eu acho que tem que né, é, é, se atentar a isso, tentar educar o cliente, que quando o cliente, você consegue educar o seu cliente quais são as funções, é. o futuro do trabalho facilita é. muito. A gestão fica bem mais tranquila. Bem mais tranquila. Tiago, sobre a sua experiência como síndico, é, atender um número grande de condomínios, não atender? Você acredita que tem um limite? Dá para crescer muito, assim como as administradoras? Então, esse é um ponto muito importante também. É, o serviço de tipo profissional, as pessoas acham que é, as empresas são novas e elas imaginam muito que são como administradoras de condomínio. Só que o trabalho é completamente diferente. Né? É, então, é, as empresas às vezes acham que vão entrar dentro do condomínio e vão conseguir padronizar o... Todos os condomínios da mesma forma, só que não funciona assim. Né? O síndico não é dono do condomínio, ele é ele é um representante legal do condomínio. Então ele, ele não tem, ele não tem é, autonomia para chegar dentro do condomínio e trocar todos os serviços, trocar todas as coisas, porque isso depende de uma deliberação em assembleia. Vários casos funcionam assim. Então, existem muitas particularidades, cada condomínio possui muitas particularidades, então a gente vê com muita dificuldade né, no mercado, eu acho que o mercado é muito novo, isso tende a melhorar, né, acredito, no futuro, mas hoje a gente vê no mercado a dificuldade muito grande em escalar, né, em você ter inúmeros clientes, eu estou falando de 100, 50, 50 condomínios dentro de uma empresa, por quê? Ainda não temos profissionais capacitados para isso, né, para trabalhar nessas empresas. Né? Quando tivermos também, serão profissionais que, obviamente, terão que ter né, bons salários, enfim, não é o que o mercado oferece hoje. Né? Então, assim, é, eu acredito que ainda estamos né, numa fase de pensar como que nós vamos chegar numa forma que nós vamos conseguir escalar. Mas, no momento, Paula, sinceramente, eu não vejo né, uma saída de, um, de uma empresa que consiga ter muitos condomínios. Né, o que a gente teve até um exemplo há pouco tempo atrás de uma empresa né, com muitos condomínios que o síndico não estava aguentando. Né? Então, assim, é uma coisa que tem que pensar muito na sanidade mental. É um trabalho que envolve muita paciência, muita calma. Enfim, quanto maior o número de clientes, maior o número de, né, de toda essa, essa gama de estresse envolvida é, no serviço. Maior o número de problem problemas, maior o número de cobranças. Sem e dúvida. vai rodando ali uma roda que chega um momento que você não dá conta né, de dar andamento. Sem Dúvida. Até porque eu falo muito que nós não somos síndicos, nós somos gestores de crise. Né? Normalmente, quando as empresas contratam a empresa de síndico profissional, é quando o prédio é, encontra-se em um estado de calamidade, né? que eu falo. Ele precisa de várias intervenções de obras grandes, complexas, eu falo, uma reforma de uma fachada, uma revitalização de uma fachada, uma reforma de uma prumada hidráulica dentro do condomínio. Né? Além disso, o condomínio não tem condições financeiras para arcar né, com os custos de, de uma obra dessas, os, os moradores já não conseguem dialogar mais, né, já estão num, num processo de, de, de brigas muito muito grandes, e aí eles querem contratar uma pessoa para ficar lá e tentar resolver essa situação. Né, só que a gente sempre fala, não depende somente da de, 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 de empresa, depende de todos que estão envolvidos ali né, né, naquele condomínio. É, e por isso que é tão complexo, né? E por falar em complexidade, como você precifica... Os honorários uhum. para atuar em condomínios. Então, inicialmente, né, a gente precifica até uma. Eu, eu acredito que né, os outros profissionais devem fazer dessa maneira também. Inicialmente, o escopo do trabalho. Qual que é o escopo do trabalho do condomínio? Quê? Por que, que o condomínio está tá, tá contratando a nossa empresa? Né? Eu acho que esse é o, é o número um. Por que, que ele está contratando? Porque tem um condomínio que quer contratar apenas para a gente fazer a gestão né, diária do, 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 do prédio. Outros não, outros querem fazer obras grandes, querem fazer né, obras complexas. Então o escopo do trabalho, né, o porquê que eles estão contratando, são igual os nossos honorários. Né? É, então, às vezes você tem um condomínio de seis unidades que ele demanda muito mais do que um condomínio de 40 unidades. Tudo depende do que, que ele quer né, fazer ali é, para crescer é. o condomínio. Tiago, um outro ponto que eu percebo, eu recebi isso muito lá no meu Instagram. Para quem ainda não me segue, siga aí nas redes. Eu estou lá periodicamente, ao vivo, respondendo as perguntas de todos. Sobre trocas sucessivas de síndico. Isso também é um ponto né, que a gente tem que levar em consideração, principalmente se são vários síndicos profissionais que já passaram por aquele condomínio. Né? Exatamente, Paulo. A gente passa por muito isso, né? Dentro de alguns condomínios, a gente até conversa né, sobre esses condomínios, são os condomínios problemáticos que a gente fala. Né? Que às vezes o síndico entra lá tenta fazer um trabalho, às vezes até faz um trabalho bem interessante, mas as pessoas não conseguem manter esse, esse síndico lá dentro. Né? Ele, não tem, ele não consegue administrar o condomínio. Então, muitas das vezes, né, o problema é o cidadão e não o, o, o político, né? que a gente usa uma analogia para fazer isso. Às vezes, a gente tem que ver se o cidadão né, tá dentro do condomínio está cumprindo as regras, está comparecendo às assembleias, está, enfim, né, fazendo tudo para que o bem comum né, prevaleça, é, e às vezes a gente vê que não é o problema né de, de, da sindicatura, acontece muito isso, é um, é um assunto que vem sendo tratado em muitas lives que a gente vem vendo é, atualmente, né sobre condomínios, são esses condomínios, alguns chamam de condomínios tóxicos, outros chamam de condomínios problemáticos, né então a gente verifica muito isso hoje também no mercado. E quais outros critérios que você considera, Tiago, na precificação dos honorários? Então, é, além do escopo do trabalho, né, que, eu, que eu acho muito importante, né, saber o que, que o condomínio realmente quer fazer, né? É, que é o nosso que ele, o porquê que ele está contratando. Tem outras situações que é o número de unidades. Quanto maior o número de unidades, maior o número de problemas que acontecem no condomínio. É, uma boa administradora para te dar suporte, né? A administradora faz toda a diferença. A empresa que vai dar o suporte faz toda a diferença localização, né? hoje nós vivemos numa capital muito grande, então deslocamento, né? esse deslocamento que a gente precisa, enfim, né? o tempo de deslocamento isso influencia é, é muito, área de lazer, né? às vezes a gente administra um condomínio é, que ele é um condomínio clube. Então você é o síndico e o presidente de um clube. Né? Então você faz duas funções. A área de lazer, quando é grande, dá muito mais problema, dá problema na, na, nos, em todos os equipamentos da área de lazer. Então são várias, vários outros quesitos né, que tem que se avaliar para fazer uma proposta. E é o que a gente vem verificando hoje no mercado, que né, como existem muitas empresas novas que não verificam isso. Né? E aí entram no condomínio, fazem um mau trabalho e aí, às vezes queima. Não o nome da empresa, mas de toda a classe, achando que a classe é que não não funciona muito bem. E você, síndico, sabe calcular o valor da sua hora dedicada ao condomínio? Deixe aqui nos comentários. Tiago, agradeço a sua participação mais uma vez, foi de grande valia aqui no Condominas. Eu que agradeço, Paula, a presença. Né? É, vamos aí, vamos tentando melhorar nosso mercado cada vez mais aí, atender esses condomínios cada vez melhor. Isso aí. Aguardo vocês quinzenalmente aqui no Condominas.